Festa tá rolando na estrada. Rádio, farmácia, DJ mandando. Comunicando, reciclado. Eu quero que vocês fiquem aqui, porque eu quero apresentar pra vocês, sabe o quê? É a Rádio Farmácia. Vocês estão conhecendo aí a Rádio Farmácia. A gente tá levando as coisas na brincadeira, porque a nossa intenção é dar continuidade com vocês aqui, com a programação aqui, todos os dias, a partir das 18 horas, se Deus assim permitir, estaremos aí com vocês aí com a Rádio Farmácia, tá bom, gente? Fica aqui no canal, hein? Fica aqui no Rádio Farmácia. Aí já lascou. Ela se arrependeu. Ela tá com a cara tatuada. Essa menininha tá na pipoca. Vem. Olha a chuva, gente, voltando pra casa. Olha que delícia. Ai, ai, ai.